verdade, eu nasci em Passos, sempre morei em Pratápolis, né? Com 18 anos eu fui para São Paulo procurar um emprego, uma forma de trabalho que aqui não tinha, né? Não, era bem escasso assim, a parte de trabalho. Trabalhei, aí eu entrei em um açougue, trabalhei por 5 anos lá no açougue. Na verdade, eu comecei a trabalhar aqui, aprendi açougue aqui, que é 8 meses. Fui para lá, fiquei 5 anos lá e saí de lá, fui para Uberaba, em busca de estudo também, passei na faculdade lá e comecei a morar em Uberaba. Fiquei mais 5 anos lá, entrei para trabalhar num açougue e estudava à noite. E nesse açougue que eu entrei para trabalhar à noite, acabei saindo e entrando num restaurante. Entendi. Que nesse restaurante, era um restaurante de comida mineira, e aí eu tomava conta da parte de churrasco no restaurante. Você aprendeu a fazer a linguiça, o embutido, né? Com quem? Na verdade, a minha avó fazia pra gente em casa, sabe? Só que com uma certa idade ela já não conseguia fazer mais. E aí a gente começou a fazer pra ela. Com o tempo a gente foi fazendo e tudo que eu fazia eu dava pra ela experimentar. E só saía, a gente começou a vender depois que a gente viu que o pessoal tava querendo, né? Só saía pra venda com a autorização dela. Tipo assim, ela dava o ok se ficou boa ou não. Ela não saía, a gente mudava a receita, mudava as coisas. Até tinha uma coisa, ela falava assim pra mim, põe mais um tiquinho de sal, um tiquinho de alho, que seria tipo um pouquinho do pouquinho, sabe? Aquele tempero, pra você acertar ele. Então foi uma homenagem que eu fiz pra ela, tipo, a gente não esquecer, porque ela já faleceu, sabe? A gente não esquecer da onde a gente veio, por que que eu comecei a fazer isso, e que pra quem que eu comecei a fazer também, pra gente não esquecer a nossa essência e nunca sair dessa linha, sabe? Quando criança, né, eu participei muito dessas matanças de porco que a gente matava na roça e ela que fazia, virava a tripa, punha a tripa no fubá, no limão e temperava a carne ali mesmo, a gente enchia com funil, que não tinha nenhum tipo de maquinário, né? A carne não tinha nem moedor, era tudo picado na faca, então era uma coisa bem caseira assim, que a gente usava os instrumentos que a gente tinha ali na hora, sabe? E aí depois dela pronta, punha ela em cima do fogão, deixava ela defumando e ali você comia ela já meia sequinha, você punha no rabo do fogão assim, ela ficava... Top. Tem uma foto que a gente tá com lá em casa, assim, com um porco em cima da mesa e a gente destrinchando o porco, sabe? Uma coisa assim que a gente tava começando a preparar as linguiças e ela na mão na massa junto com a gente, sabe? Entendi. Quando eu voltei aqui, eu fiquei desempregado, que eu saí desse restaurante que eu trabalhava, eu vim pra cá, aqui foi o último aniversário da minha avó que a gente ficou, eu vim pra cá no dia do aniversário dela, meus parentes todos vieram. E aí, nesse dia, foi até um dia que foi um inside, assim, que tinha uma linguiça dela pendurada em cima do fogão de lenha. Meus amigos todos falando, cara, vamos comer essa linguiça, vamos? Falei, vamos, depois a gente faz outro pra avó. E que o pessoal comeu, o pessoal ficou maravilhado, isso aqui que é linguiça, isso aqui que é linguiça. E isso foi o último aniversário dela, sabe? Então foi meio que uma despedida dela. E nisso, os caras falaram, você precisa começar a fazer esse produto pra vender, isso aqui que é linguiça de verdade. E aí a gente teve essa ideia de abrir aqui na cidade, trazer um empório, uma linguiça artesanal, que todo mundo aqui fazia linguiça, só que não tinha umas linguiças diferentes, igual a gente faz com recheio, com queijo. Então a gente veio com essa ideia, trouxe essa ideia, começamos a fazer. E quando eu comecei, cara, a ser desempregado, sem muito dinheiro para começar. Então, tipo assim, eu tive que ter o apoio da minha família, da minha mãe, que eu cheguei para ela e falei, mãe, eu acredito muito nisso. Só que eu tinha muito medo. Quando você vai começar um negócio, você tem muito medo do como que vai ser, né? Então, tipo, a minha mãe falou assim, cara, você acredita no que você faz? Aí eu falei, acredito. Ela falou, não, então o cartão tá aqui, você precisar comprar de maquinário pra começar e tal. E aí a gente começou, comprei uma maquininha pequenininha, comecei uma balancinha de cozinha e comecei a fazer e amarrar o saquinho na mão mesmo. A gente enchia assim, a gente ficava pra fazer 5, 10 quilos de linguiça, aí ficava o dia e a noite inteira fazendo. Que não tinha nenhuma prática, sabe? Então foi, aí a gente punha no carro, a gente tem a Paraty, né? Punha ela na traseira da Paraty e saía de porta em porta, oferecendo, batendo de casa em casa, oferecendo que estava com um produto novo, trazendo um produto diferente para a cidade. Só que é bem difícil do pessoal, assim. Então foi, no nosso começo foi bem, bem devagarzinho. Esse tipo, eu falo que é, tipo, foi um passinho de formiga mesmo, sabe? Você começou a trabalhar com quantos anos? Eu comecei a trabalhar com 14 anos. 14? Isso. Você fazia o que mesmo? Eu vendia, eu já cheguei a vender picolé na rua, vendi salgado, que minha mãe fazia salgado, eu saía para vender.
Na verdade, eu comecei fazendo, vendendo sacolé, sabe aqueles chup-chup, depois passei pro picolé, depois pro salgado, depois fui pra parte do mercado, trabalhar no mercado como repositor, aí aprendi a área de açougue, e aí eu fui pra fora, morar, buscar emprego diferente fora, né, buscar oportunidade de emprego, e de lá a gente foi pro Uberaba, de Uberaba a gente voltou, retornou pra cá, nesse último... Fiquei desempregado em Uberaba e vim pra cá pra poder ajudar até a minha mãe, que tava com a minha avó, já de idade, sabe? E a cuidar dela, ficar mais com eles aqui. Então, aí eu comecei a vender, né, as línguas de porta em porta. O programa da Ana lançou um programa que eles estavam atrás da melhor linguiça do Brasil. A Ana, pra quem não sabe... A Ana Maria Braga. Isso. É, do programa Mais Você, né? E aí eles estavam atrás e nisso meus clientes aqui já entraram em contato comigo. Diego... A sua linguiça tem potencial para estar lá, é uma linguiça diferente que eu já comi e é muito saborosa, os próprios clientes. E aí eu não acreditava, cara, eu falei assim, eles não vão me chamar aqui, a cidade é muito pequena, o Brasil é muito grande, né, cara, tem muita gente que faz linguiça, e eu não acreditei a primeiro momento. E aí, conversando com a minha mãe, assim, conversando com os próprios clientes, minha mãe falava, cavalo arriado passa uma vez só. Aproveita a oportunidade, se você está tendo essa oportunidade, se inscreve no negócio. Aí um dia que eu fui fazer a linguiça, eu peguei e escrevi, me inscrevi no G-Show, os próprios clientes perguntando a respeito de... você escreveu, todo mundo ansioso, sabe? E aí eu peguei e mandei o pacotinho, mas assim, desacreditado, achei que não ia ser chamado. Passou uns 2 meses, mais ou menos, assim, o programa entrou em contato, falou assim, a sua receita de linguiça chamou a atenção. E a gente queria que você mandasse um pacotinho de linguiça pra gente aqui no Rio, que a gente queria experimentar pra ver, porque a receita chamou muita atenção. Aí eu peguei, aqui na nossa cidade a gente não envia, né? Aqui no Correio não manda. Então eu fui pra Franca. De Franca eu mandei no 24 horas pelo Correio. Aí em vez de eu mandar um pacotinho só, eu já mandei logo 3. Eu falei, vai que um dá errado, sabe? Eu já mandei logo 3, aí nesses 3... Passou uns 30 dias, eles entraram em contato de novo. A gente experimentou a sua linguiça, não comenta com ninguém, você está um dos finalistas do concurso. Se você contar para alguém, você vai ser desclassificado direto. Cara, mas foi um negócio assim que eu não sei nem como descrever, sabe? A sensação, o sentimento, né? A sensação. Eu estava trabalhando na hora, eu estava na rua, e a hora que eu recebi a notícia, eu comecei a chorar, comecei a gritar, cara, saí pulando na praça, quando estava na praça. Minha mãe chegou chorando, sem saber o que estava acontecendo também. E a gente estava vendendo na hora, a gente estava na parte dos bancos, assim. Aí o cara achou que tivesse sido alguma coisa que tivesse acontecido com ela, sabe? E aí eu peguei e falei, ela chegou e contou, assim, não podia contar, mas ela contou para o gerente estava muito apavorado. E o gerente fizeram uma festa, ele fez uma festa também lá dentro do coisinha. Foi um negócio assim, cara, que para vir embora dirigindo foi um custo, sabe? Porque a tremedeira... Tava sem parar. No mínimo. Nossa, foi muito. A sensação que, igual eu falo, não tem como descrever, cara. E a partir do momento que a gente teve isso, teve a galera que tava dando um apoio, tipo, se inscreve, cara, sua linguiça tem potencial pra estar lá. E aí eu queria contar, mas eu não podia contar. E a ansiedade falando mais alto. Até que um dia, a Ana soltou no programa os finalistas. Aí você já podia falar. Aí eu já podia falar. Aí ela soltou, cara, a hora que soltou, o pessoal começou a me ligar, é você que tá no... Falei, a gente se inscreveu, a gente foi chamado, e dali pra frente, cara, foi só sucesso, o programa, querendo ou não, eu não esperava ter uma proporção tão grande igual teve, sabe, é um negócio que quando eu assisti o programa, que eu era fã do programa também, minha avó também era fã, eu acho que se minha avó estivesse viva, cara, ela tava... Felizaça, sabe? E aí eu peguei, a hora que eu voltei, eu não acreditava que estava acontecendo aquilo na minha vida, sabe? E aí as coisas começaram a mudar, eu não esperava que o programa ia ser uma coisa assim, eu não sabia que a televisão é um programa tão assim, que pega tanta gente, sabe? Então, a hora que eu comecei a fabricar linguiça, a hora que eu apareci na televisão, eu já não conseguia produzir mais para poder deixar um estoque, para poder ir para o concurso, que a gente ficou uma semana lá no dia do concurso. Então foi uma coisa assim que eu achei, eu produzi meio freezer, que eu virei à noite produzindo, que era só eu que fazia, sabe? E eu produzi meio freezer, falei, meio freezer tá legal pra mim ir, tá bom? Não tinha o tamanho da dimensão do negócio, sabe? E aí não esperava ganhar também, eu já tava feliz demais de ter chegado até ali, entre os 13 participantes.
Cara, eu estar entre os 13 finalistas do concurso, para mim já era o máximo, tava sabe? Pago, já tava ótimo. Já tava realizado o meu sonho, sabe? E aí a gente chegar num concurso de nível nacional, igual é o programa da Ana, participar dentro de pessoas que estavam lá, participantes que eram pessoas que já tinham mais de 30 anos de empresa, pessoa tinha chefe de cozinha que trabalhou no Circo do Solé, então tipo, uhum. Era uma galera de que tinha uma estrutura, sendo que eu tava começando, sabe? Então a hora que eu pesquisei o nome da galera, cara, isso eu fiquei muito mais nervoso, muito mais ansioso, apreensivo. Eu fiquei com medo de chegar lá e não conseguir fazer a linguiça na hora. Então, antes de ir, eu vi que eu tava competindo com pessoas que eram muito fortes. Eu peguei uma semana antes, cara, e fiz linguiça todo dia. Peguei assim, falei, eu vou produzir as linguiças, mas também chegava no final de tarde, eu acendia a churrasqueira e metia bala de fazer pra tirar o ponto, tipo assim, perfeito. O ponto dela perfeito, porque eu não podia errar lá. Porque se eu errasse lá, qualquer detalhezinho, ele fazia diferença. Então, tipo assim, foi. Não é só saber fazer linguiça, você tinha que ser um bom churrasqueiro tinha também. Tinha que ser um bom churrasqueiro também. Porque além de você fazer um bom produto, você tem que saber qual o ponto que ele fica, a suculência que ele fica, uhum. Como ele não vazar o queijo, sabe? Então foi uma coisa que a gente descobriu sem técnica, não tinha estudo de parte de culinária, né? Eu aprendi na marra mesmo. Aprendi com o que eu fazia. Então foi uma coisa assim que ficou marcado, cara, assim, pra vida, sabe? Eu não tenho como eu esquecer de todas as etapas que eu passei até chegar lá. Foi um negócio assim que vai ficar marcado. Porque, tipo assim, foi duas etapas, né? Teve a eliminação e teve a final. Na eliminação, eu fiquei nervoso na hora, não sabia a hora que a câmera tava gravando, assim. Então eu fiquei com a cara muito fechada, muito tenso, sabe? Uhum. Eu tava muito tenso. E na hora que eu fui fazer na churrasqueira, a churrasqueira tava muito forte. Pra gente chegar perto da churrasqueira, a gente teve que enrolar uma toalha no braço. Olha. A gente não conseguia chegar perto da churrasqueira, tão quente que tava. E aí, cara, eu tinha feito a linguiça num teste nela, e nesse que eu fiz o teste... Você não fez com aquela brasa? Não foi, o carvão tava menos. E aí me deu um negócio na cabeça, falando, deixa eu virar essa linguiça pra mim e ver como é que ela tá. A hora que eu viro ela, ela tava quase queimando. E aí eu comecei a entrar em estado de choque, eu falei, cara, eu vou sair, eu testei uma semana inteira, eu vou sair por causa de um produto, de um modo de assar que eu não soube assar, só que era uma churrasqueira diferente. Eu tava testando uma churrasqueira, essa churrasqueira pré-moldada. Uhum. E a hora que a gente chegou lá, era uma parrilha. Era uma, sim, churrasqueira argentina. Então é mais próximo do fogo. Você tem que ter, sim, outra técnica para poder assar. E a hora que eu cheguei lá, eu não sabia que ia ter tanta brasa. Uhum. A gente começou a fazer, eu quase queimei, subi ela. Comecei a ficar nervoso. E eu falei, cara, eu preciso entregar alguma coisa. Eu não posso deixar sem entregar. E ao vivo, não é? Era ao vivo. Final. Era ao vivo. É, tanto a parte de eliminação quanto a final era ao vivo. Aí eu falei, eu não posso deixar sem entregar nada, eu tenho que entregar alguma coisa. Só que eu tava frustrado, falei, cara, ela não tava do jeito que eu queria que tivesse. Só que na hora que eu entreguei, a linguiça surpreendeu tanto, porque é uma linguiça de frango. Ela é de frango com bacon, milho e requeijão. É frango, bacon, milho, o milho natural, uhum, e requeijão. Não é que é o requeijão de corte. Não. O milho não é aquele enlatado, não. Latado não, ele é tirado da espiga, uhum, e ele tem um ponto certo para ser colocado na linguiça. Você dá uma pré-cozida nele? Ele tem um processo que ele passa antes para a gente poder armazenar ele, uhum, de tipo de não é nem cozido. É um processo que ele vai cozinhar assando, né? Ele vai cozinhar assando, ele cozinha na linguiça, né? Porque praticamente ele está fechado ali e vira como se fosse uma panela de pressão. Essa aí era, como se diz, era a sua assinatura lá no coisa. Ou cada dia você podia levar um. Não, não. A gente, cada um foi com a sua melhor. Ah, essa era, sabe, a sua melhor. Era a minha melhor. E aí a gente chegou, era uma linguiça diferente, era uma linguiça que não tinha no mercado ainda, era uma linguiça que vai milho, cara, não tinha no mercado ainda. Então, tipo assim, foi uma coisa que a gente criou e que ficou marcada, assim, é a nossa assinatura, sabe? Além de que é uma coisa que representa bastante a raiz que eu tenho, que é mineira, né? Minas, que é o milho, tudo lá, o tem frango, porco, o requeijão, o porco. Então, tipo assim, englobou tudo ali, uhum, e o amor que a gente entregou. Só faltou o quiabo. Só faltou. Não, mas já fiz. Já tem uma linguiça que também tem quiabo também. Só que a gente não levou dessa, sabe? A gente colocou a de milho, porque, uhum, o milho, a hora que você tá fazendo a linguiça, ela sobe o cheiro de milho assado, ela dá, uhum, mistura com o frango e com o requeijão, que é um requeijão de corte, aquele requeijão que ele parece um queijo, sabe? Então, uhum, tipo, ele fez toda a diferença, ele deixou a linguiça virar um creme assim na hora, sabe? Sim. Aí surpreendeu a galera. E surpreendeu, ó, porque a galera estava esperando que era uma linguiça de frango. Essa linguiça de frango, normalmente, o pessoal tem um preconceito com linguiça de frango, que ela é uma linguiça seca, sabe? Uhum. E a hora que ela que chegou e não era uma linguiça seca, eu acho que isso meio que pegou a galera, surpreendeu eles, porque
além de ser uma linguiça de frango e milho, que era uma coisa que eu acho que ninguém tava, era improvável de ter, até os participantes nos dias depois que acabou a competição, eles falaram que pra mim eles acharam que eu ia ser o primeiro eliminado. Falou assim, cara, você coloca milho na linguiça, nunca vi isso. Na hora eu tava nervoso porque eu não acreditava. Pra mim já tava feliz demais ter chegado lá, cara. Uhum. Cara, eu não imaginava nunca ganhar. Por isso que na hora que eu participei a primeira vez na eliminação, eu achava que eu ia ganhar sim, porque eu tinha experimentado a linguiça do cara. Eu não tinha gostado. Se for no meu paladar, eu passo. Mas na final, ah, cara, um experimenta do outro. Não, né? Foi pra uma casa, no Projac. E nessa casa, cada um experimentou... No Projac, não. Na casa, vizinho da casa do Luciano Huck. É um condomínio que é de 3 andares a casa. A gente chegou na casa... A casa... Eu comecei a tremer, cara, na hora que eu cheguei. Nessa casa? Na casa. Tão bonito que era a casa. A casa tinha 3 andares, tinha drone passando, gente fumando no 3º andar. Tinha um negócio maluco. Uhum. E aí a gente chegou nessa casa, nós fomos todos os participantes, deixaram tudo preparado, com bebida, comida, tudo lá. Uhum. E a churrasqueira acesa. Falei, de 2 em 2, vocês vão pra churrasqueira, assa, que eu vou estar filmando. Falei, ah, beleza, faz de conta que isso aqui é um reality, faz de conta que não tem câmera. Falei, não, beleza. E aí a gente foi pra essa casa e cada um comeu a linguiça. Só que aí eu tirei na minha cabeça as melhores. Uhum. Eu tenho medo de ir com essas pessoas. E a hora que eu caí na terça-feira com 2 pessoas que eu não tinha, assim, que eu não tinha gostado, uhum, eu falei, cara, eu passo a primeira etapa. A hora que eu desligou as câmeras, um participante chegou pra mim e falou assim, Diego, eu, se for no meu paladar, eu e você tá na final. Eu falei, vai depender muito de quem comer, cara. Não dá pra saber e tal. Falei, não, se for no meu paladar, né, eu e você tá na final. Falei, beleza. Aí, fui pro meio da galera. E você me chamou de canto. Fui pro meio da galera. 6 participantes dos 13, chegou pra mim e falou, Diego, eu não como frango, mas desse jeito eu como. Aí chegou outro e falou, não como requeijão, mas desse jeito eu como. Aí chegou outro e falou, não como milho, mas desse jeito eu como. Ó, nunca passei pela minha cabeça fazer uma linguiça desse jeito. Eu adorei, não sei o quê. E eu não falei isso de nenhuma linguiça. Então, foi uma coisa assim que... Aí eu falei, cara, aí na hora que acabou o rolê tudo, eles saíram a lista. E essa lista saiu falando de quem era com quem, que ia e tal. Aí eu peguei e caí com 2 pessoas, que eu não tinha gostado tanto da linguiça. Falei, nossa, a gente tá no jogo. Dá pra passar. Porque eu já tava feliz de ter chegado ali. Falei, não, se não eu conseguir passar a primeira etapa, aí eu quero ganhar. Isso, que aí teve até uns 2 participantes que teve um que foi pra final e teve um outro que ele ficou na segunda-feira que ele competiu, cara, que ele caiu e ele teve voto de um, voto do outro, aí o chefe de um júri teve que tirar, decidir entre um ou entre o outro, aí o júri falou pra ele que ele tinha achado uma cartilagem no meio da linguiça e foi isso que fez ele perder o voto. Então, tipo assim, ficou um negócio que o cara ficou super chateado e tal. E hoje em dia a gente tem amizade com todos os participantes, a gente mantém um grupo até hoje. E aí o outro cara entrou pra final, e aí eu fui na terça, aí eu caí com 2 pessoas, que o cara tinha uma linguiça, que era uma linguiça de porco, chamava linguiça calabresa perfeita, que ela tinha erva doce, e tinha o cara que tinha uma linguiça de, chamava franga caprese, que era uma redução de mel com azeite balsâmico, que ele fazia no frango. Aí foi um negócio assim... Aí foi aquele esquema que eu te falei, que a linguiça quase queimou, eu fiquei nervoso, aí eu fui passar, tava tendo tiroteio na rocinha, e aí entrou o link ao vivo e meio que comeu o tempo do ao vivo, e aí eu não tive como apresentar o que ia na minha linguiça, a Ana chegou pra mim, soltou no meio dos jurados lá e falou assim, Diego, fala aí. Falei, pronto, eu tava programado pra falar dos ingredientes. Cheguei na hora no meio do povo lá, falei, pronto, enrolou agora. E aí eu tava nervoso, cara, então eu fazia assim, ó. Então, porque a linguiça tem produto fresco, pra ver se vinha alguma coisa pra eu poder falar, sabe? E aí eu falei assim, e aí voltei lá pro lado da churrasqueira, e era tipo assim, a gente tinha assim, eu tive 5 gomos, eu podia acertar 3 e errar 2. Nesses errar 2, comia a Ana e o Louro. Eu podia errar nenhum, entendeu? Só que a Ana e o Louro não contavam como voto. Mas era ruim de entregar um produto que não fosse de excelência para eles, né? Então foi um negócio assim que eu entreguei pros jurados, que eu sabia que valia nota, os que era o filho do Alido Cruz, o Arlindinho, era o Marcelo Bolinha, que ele é do Rio Grande do Sul, ele é um mestre churrasqueiro,
Ele tem uma casa de linguiça no Rio Grande do Sul. E o chefe do júri, que ele era da semana, que ele é considerado como o rei das carnes. Ele representa o Brasil fora do Brasil no time de açougueiro, que tem uma competição fora do Brasil. E aí, cara, eu entreguei essas linguiças e tal. A hora que eu volto, que eles vão fazer a votação, o Arlindinho fala assim, é sobrenome de sambista, Ivone Lara, meu voto é pro Diego Lara. Esse requeijão aqui matou nós. Aí tive um voto, eu já tava felizaço, falei, cara, tive um voto, já tô bom demais. Aí fui pro Marcelo Bolinha, que ele é um mestre, ele também é do time de açougueiro, e ele é um churrasqueiro renomado, assim, ele faz evento, ele faz carneiro no fogo de chão, um negócio bem louco, assim, e dá curso. E aí ele escreveu no papel, assim, ele escreveu perfeito, e um ponto de interrogação, que ele não tava entendendo o quão era bom aquela linguiça. E aí foi pro Walder Lopes, que era o chefe do júri. Aí ele fala, escreveu três bombinhas assim, falou, explodiu, cara. Diego Lara explodiu. Isso aqui que é requeijão de verdade, que esse requeijão de copo não é requeijão. Porque o requeijão que eu coloco é um requeijão que ele é de barra, ele parece um queijo mesmo. Parece uma mussarela. Parece uma mussarela, isso. E é... Aí ele pegou e falou assim, é... Aí, cara, na hora eu vou estar em estado de choque, eu tive todos os votos, não esperava ter todos os votos. E aí fiquei muito nervoso, saí de lá já gritando, ligava pra minha mãe já não atendia o telefone mais, porque o telefone da minha mãe também tava congestionado. Aí comecei a ligar pros parentes, pros primos, pra ver se eu achava alguém pra poder conversar, porque eu tava sozinho lá, não podia levar ninguém. E aí passou, cara, falei, tá na final, e eu fiquei muito feliz de ter entrado na final, e eu falei, cara, eu não acredito. Aí eu falei, não, peraí, agora eu entrei na final, agora eu quero ganhar. Eu cheguei até aqui, pra mim tava bom. Passei a primeira fase sem achar que eu ia passar. Falei, não, já que a gente já tá aqui agora vamos até o fim agora, né? E aí eu mudei o jeito de fazer a linguiça na final. Não fiz muito na grelha, que era na parrilha baixa. Eu fiz um andar de cima, só que eu subi o carvão, dei uma distância de uns 15, 20 centímetros. E aí tava numa temperatura que legal pra fazer, eu comecei a assar ela. Só que na hora, cara, eu vi que eu sofri na primeira etapa, eu peguei e falei, cara, eu vou, em vez de pegar 5 gomos, eu vou pegar 10. E aí, na minha cabeça, todo mundo pegou 2 também, pegou 2 pacotinhos, dava 10 gomos. E aí, na minha cabeça, eu falei, cara, vai entrar link ao vivo, eu tenho que ter linguiça de tudo quanto é tipo. Eu não posso ter linguiça só de um ponto. Porque se entrasse link ao vivo, eu tinha que esperar na churrasqueira. Ou então, eu tirava pra fora e a linguiça esfriava. Então, cara, aí o que que eu fiz? Eu pré-assei 4, deixei 2 cruas e pus 4 em cima. Então eu tinha 3 pontos de linguiça a todo momento. Então a hora que ela falou, tal, aí teve um vídeo na hora lá, no vídeo de torcida, que um dia antes o programa me liga, 10 horas da noite, 9 horas da noite, dia que você tem até 10 horas da noite para poder te ligar para sua mãe e falar para sua mãe fazer um vídeo. Falei, moço do céu, uma hora dessa? Onde eu vou achar esse povo, né? Não, mas você tem que arruma algum parente. Falei, não, beleza. Só que eu não sabia. A produção já tinha entrado em contato com a minha mãe. Eu acho que é pra deixar a gente nervoso que faz isso. A produção já tinha entrado em contato com a minha mãe. Minha mãe, no domingo, já tinha feito o vídeo. Uhum. Só que ela não me contou. Era surpresa. Aí, a hora que eu liguei pra ela, ela falou assim, não, pode deixar que eu resolvo. Só que já tava pronto. E aí, eu falei, passou 20 minutos, eu entrei em contato com ela de novo. Ela falou assim, já fiz. Eu falei, me manda o vídeo pra me ver. Falou, não posso te mandar, é segredo. E pronto, né? Enrolou. Gravaram o vídeo, assim... De certo, tava todo mundo truvado lá, né, na cabeça. E aí eu falei, ah, então tá bom. E na hora que eu tô assando a linguiça lá, o programa, assim, fica umas 10 pessoas em volta de você falando, nossa, você tem 1 minuto, ó, você tem 2 minutos, você tem o tempo, quantos minutos você precisa? Porque ela precisa ajustar no tempo do programa ao vivo. E aí eu peguei, a hora que eu fui assistir o vídeo, eu tirei as linguiças pra fora, que já pus pra servir, e fui assistir o vídeo. Aí que eu fui assistir o vídeo, aí eu vi que aí que eu percebi que minha mãe já tinha gravado o vídeo e que esse vídeo tava meus vizinhos todos juntos lá, e levaram bexiga, levaram batuque. Aí minha mãe deu depoimento, meu irmão deu depoimento também. E aí eu comecei a chorar, a Ana começou a chorar. E aí a Ana já fala assim que o programa ia ser Linguiças em Lágrimas lá naquele dia. E aí eu meio que voltei, falei, não, peraí, ele tá ainda competindo aqui. Aí eu entreguei as linguiças, que eu entrego as linguiças, que eu volto pra churrasqueira, os participantes falaram, cara, essa linguiça sua matou nós, esse requeijão matou nós, você tem chance de ganhar sim e tal. Aí que eu fiquei mais confiante, que eu tinha entregado a linguiça de um padrão que eu queria, que era um padrão
sem ela estar seca, sem ela estar queimada, ela do jeitinho que eu queria. E aí eu voltei. Aí o final dos jurados era o Zeca Camargo, era o Mário Portela, era o Alder Lopes, que ele era o chefe do júri, e tinha uma votação à cega dentro do Projac, que rolou, os chefes de cozinha deles fizeram as linguiças, e votou por cor quem era a linguiça que eles tinham gostado mais. E aí o Zeca, começando com o Zeca, que foi ele que começou a votação, aí ele vira e fala pra mim assim que ele já viajou o mundo, ele já viajou o Brasil, mas comeu um produto igual a esse ele nunca tinha comido na vida dele. Então, tipo assim, vindo de uma pessoa que viaja muito, que conhece muito, nossa, cara, pra mim aquilo ali já foi o máximo, sabe? Aí foi pro Mário, o Mário Portela falou assim também que... Aí o Mário escreveu um negócio aí, falou assim, ó, não tô entendendo o que eu tô escrevendo, não vou falar o que eu tô sentindo. É, se o Diego tivesse feito uma linguiça de picanha, eu não tinha estranhado que a linguiça ia ser boa, porque a picanha é boa. Agora, você pegar uma linguiça de frango e fazer a linguiça ficar boa, isso é difícil. Porque é um produto, uma carne insossa, é uma carne que não tem tanto sabor que você precisa agregar sabor nela. E aí foi no chefe do júri, que era o Alder Lopes. O Alder falou assim, ó, de longe, a melhor linguiça que eu já comi. Melhor linguiça de frango que eu já comi. Eu não enxergo e não encontro onde está o segundo colocado. Então foi um negócio assim que, se eu tivesse imaginado, cara, no meu melhor sonho, nunca que eu tinha imaginado uma votação assim, uma coisa... uma competição de linguiça que é a nível nacional. A gente concorreu dentro de 500 receitas. Dessas 500 receitas, o programa da Ana separou 56 e dessas 56 a Ana experimentou as 56. E ela separou as 13, foi ela que separou. Então, tipo assim, nunca, cara, eu ia imaginar numa competição do país eu estar, tipo, em primeiro lugar da forma que foi, assim. Foi um negócio que eu vou levar pra vida, vai ficar marcado pra vida, sabe? Cara, a linguiça nunca, nenhum tipo de linguiça pode ser furado, né? Você furando ela ali, você tira toda a suculência, porque toda linguiça ela vai um pouco de gordura. Ela precisa ir, senão ela fica uma linguiça dura, ela fica uma linguiça seca. E se você furar, você acaba tirando ela toda e ela fica uma linguiça sem graça de comer. Uma das coisas que a gente descobriu antes da gente ir pro concurso, cara, foi que o esquema dela, da linguiça, é você fazer ela congelada. Você tirou ela do freezer... Você não precisa esperar descongelar. Todo mundo lá no dia do concurso deixou descongelar. Só eu que não. Até teve um participante que falou pra mim, cara, sua linguiça não vai ficar pronta. Eu falei, vai, porque eu testei em casa. Eu sabia o ponto que ela ia chegar. Então é uma coisa, cara, que todo mundo faz a linguiça em cima ou põe a linguiça pra assar na hora que tá acendendo fogo. E o esquema não é esse. Ela tem que ter um cuidado igual qualquer uma carne tem, uma picanha tem, porque ela precisa ter... é o seu tempo também. E ela não precisa ser assada em cima e nem assada em cima do fogo. Ela tem que ser, tipo, você tem que colocar ali a mão em cima da onde assa a carne. Você tem que aguentar numa temperatura de 5, 6 segundos, que você aguente, tá, ao que começar a queimar a mão, nesses 5, 6 segundos você tira. É a temperatura ideal para colocar, você tira do pacotinho, um pacotinho congelado, colocou 10, 15 minutos, ela tá na temperatura ideal. A lateralzinha dela assim costuma ficar mais branquinha, normal. Mas foi uma das coisas que a gente descobriu, assim, que foi primordial no dia do concurso, sabe? Foi um negócio que fez total diferença e faz até hoje, porque a gente fala que ela, além de ser uma linguiça de churrasqueira, ela é uma linguiça de disco, ela é uma linguiça de frigideira, ela é uma linguiça de air fry, todo o esquema dela sendo congelado. Sim, hoje em dia a gente trouxe um pouco de, né, de cada uma que a gente faz lá. Essa aqui ela é de porco com provolone, ó, pra você ver, ela é até mais clarinha, porque ela não tem nenhum tipo de conservante. É, tem a de rúcula com queijo. Eu tenho a campeã. Eu gostei de mostrar as costas. Girar. Tá vendo que ela não tem aquele vermelhinho que normalmente as linguiças têm. Ela é mais da cor da carne de porco mesmo. Uhum. Essas duas são de porco. Essa daqui também. Essa daqui é, eu falo que é a que minha avó mais gostava, que é aquela tempero de roça, aquela de salsinha, cebolinha com um pouquinho de pimenta, sabe? Uhum. Ela é mais tradicional. Olha aqui pra você ver. Ela é bem a salsinha, aquelas salsinha, cebolinha. Bem fininha, picadinha fininha. E aqui a gente tem a do concurso, né? A frango no paiol. Ela é de frango com bacon, milho e requeijão. Só que não é um milho de latinha. Ele é um milho que ele é preparado, ele tem que ser tirado de um ponto exato para ser colocado, senão ele fica duro, ele fica aguado. Então tem um ponto certo para colocar. E foi esse ponto de tanto teste que a gente fez que a gente conseguiu achar.
E essa linguiça era uma linguiça capaz que... Capaz que ele, esse milho ajuda até ela a ficar mais suculenta, né? Fica, então na hora que você morde, ela meio que ele estoura na boca. Então é uma experiência diferente, sabe? Ele não é uma linguiça igual uma linguiça comum. Uhum. Eu acompanhei a linguiça que a minha avó fazia, mais tradicional, sem conservante, sem corante. Essa só... você também tem pra venda? Tenho, da, qual? Das mais basiconas? Tenho, tem a tradicional, tem a salsinha cebolinha com um pouquinho de pimenta, que a gente deu o nome dela de tempero de roça, aquela bem caseirona mesmo. Uhum. Tem de rúcula com queijo, tem de jiló com bacon, tem de frango com bacon e quiabo, que eu te falei que a gente já lançou ela também. Frango com? Bacon e quiabo. Ah, tá. Que é o que você come. E quiabo, não, é frango com bacon e quiabo. E quiabo, isso. O pessoal... O nosso dialeto, não é dialeto, não. O nosso sotaque que é mineiro, né? É, aquele... Bacon e quiabo. É, e já reduz, né? É. E a gente faz já hoje 9 tipos. Mas na verdade a gente já chegou a fazer mais de 50 tipos de linguiça. Uhum. Só que a gente está seguindo a mesma linha, a gente não quer perder essa essência. Uhum. Só que com o tempo, querendo ou não, você adquire experiência. Aumenta com os clientes, adquire experiência. Você tem que atender também. Você adquire experiência, adquire métodos de fazer rápido, que você só pega fazendo. Então, tipo assim, não é que a gente mecanizou a produção. A produção é a mesma. Uhum. Ela só muda que agora a gente está, de tanto fazer... A gente pegou uma prática e consegue fazer uma quantidade maior. Mas não é tão grande igual uma indústria. A gente ainda é uma forma bem caseira ainda. E para quem quer experimentar essa linguiça, a melhor linguiça do Brasil aí, faz para poder... Então, hoje a gente tem 12 cidades vendendo. Quem quiser, pois me chama no Instagram que eu mando também, que eu tenho. A gente tem em Divinópolis, tem em Sorocaba, tem em São Paulo, tem em Franca, tem em Cássia. Tem Paraíso, tem São João da Boa Vista. Você está aberto também para outras cidades? Sim. A gente lá está expandindo o negócio agora aos poucos, porque quando a gente voltou para cá, aqui não tinha o selo de inspeção, que é preciso nas fábricas de linguiça. Então a gente teve que fazer um trabalho junto com o Sebrae veio, a gente fez uma reunião com o Ministério da Agricultura, chamou o pessoal aqui, expôs a dificuldade que a gente estava tendo, e aí eles deram essa força, deram esse caminho, ó, segue por aqui, vai ter um selo agora, saiu um selo que foi aprovado aqui na cidade, vai fazer poucos meses, então a gente está organizando para que a gente consiga entregar no Brasil inteiro. Aí, eu não sei, tem um contato do telefone ou só Instagram mesmo? Instagram, tem meu telefone também, que é o WhatsApp, né? Ele é 99115-8971, é só me chamar 35, lá, que a gente... né? 35, isso. Aí, para quem quiser levar a linguiça para a cidade, né? Quem a gente entra em contato, lá. A gente vê um meio de entrega, dá para a gente organizar essa parte. Não, bacana. E site, nada, por enquanto ainda não, né? Site ainda não. Para entregar para a pessoa na casa dela. É uma coisa, ela é perecível, né? Uhum. Então teria que ser uma coisa bem rápida. E hoje em dia, para a gente encaixar em transporte, é transportadora. Você já pensou em fazer alguma espécie desses embutidos que pode ser mandado? Não sei se pode ser mandado embutido, né? Então, um embutido defumado, né? Que ele é uma coisa que ele não precisa de ser geladeira, não precisa de refrigeração, né? Você já pensou nisso? Já, sim, já tem um projeto, já tem uma ideia que a gente está querendo lançar umas linguiças tipo aquela, igual você tinha comentado, aquelas de fogão de lenha, aquelas mais sequinhas, mas feita do modo antigo ainda. Com lenha, defumando devagarzinho, nada de correria, para trazer um produto mais natural possível. Porque hoje em dia tem produtos que estão no mercado que é defumado e que sabe saindo aquela fumaça em pó, fumaça líquida que o pessoal coloca para imitar o gosto de defumado, né? Dá um gosto de defumado, mas não é daquela, não feito, né? daquela forma antiga que era em cima do fogão de lenha. Entendido. Então quem quiser entrar em contato com ele, vai estar aí o WhatsApp dele e o Instagram dele, né? E ali atrás vocês estão vendo aí um, como é que chama, um coadjuvante, não é coadjuvante, quando tem um, é coadjuvante? É o Eduardo, nosso amigo do canal Eduardo Pádua, que veio ele veio fazer o papel seu lá, Dona Maria, será que ele vai conseguir? Será que vai ser aprovado? Ele ensinou? Ensinei. Ele já pegou o jeito já. O Eduardo tem um canal de receita no YouTube. Vocês vão. Vou deixar também na descrição o canal dele aí. Mas é só pesquisar Eduardo Pado no YouTube aí que vocês já vão ver a carinha dele. E também veio um aqui para experimentar, que é o tio do Eduardo. Tem a entrevista dele aí também no canal. É o Daniel, né? Daniel dos Caras Antigas.
sou Daniel do canal Bicicletas Antigas, ele tem um canal no YouTube, ele veio pra poder ver se essa linguiça é melhor mesmo, né, Daniel? Melhor do Brasil, vai ter experimentado hoje. Churrasco, você entende, Daniel? Oi? Churrasco, você entende? Só de comer. Não, só de comer. É igual eu. Aí, gente, ó, segunda-feira à tarde, nós estamos assim, ó. Só na melhor linguiça do Brasil. Segura. E é boa? Foi aprovada? Nossa. Boa demais, gente. Vale a pena, viu?